do you go, my lovely? Where do you go? I wanna know, my lovely. I wanna know, where do you go? Oh, hey, oh. I wanna know, oh, hey, oh. Where do you go? Oh, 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 hey, oh. Oh, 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 hey, oh. Oh, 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 hey, oh. I wanna know, where do you, where do you go? Where do you, where do you go? You leave me down to work, no message, no number. E aí, jovens aventureiros, é nós aqui de novo. Estamos aqui agora nos preparando. Tá, obrigado. Entrega pra ela aí. Beleza. É, nós vamos dar uma saidinha agora, mas abasteci. E eu uso um aplicativo aqui, eu sempre cadastro os abastecimentos, todos os serviços da moto que é feito, eu sempre coloco aqui pra me ter uma estatística. Entendeu? Eu vou colocar o abastecimento aqui, ó. Não, não precisa de nota agora não. É. Valor. Foi abastecido. R$40. Litro. Quantos litros? Tanque cheio. O posto onde eu abasteci. E posto Banabuiú. A quilometragem que está agora. E a data. E é só salvar. Pronto, já foi feito. Ele já me deu um aviso aqui, ó. Ele me avisou que é bom dar uma verificada no óleo. Chegou a 1000 km. O óleo da moto. Mas eu tenho um vídeo pra trás aí que eu explico pra vocês isso aí. E me avisar depois. Na próxima vez de novo. Ok. Show. Beleza. E vamos lá.
E aí, jovens aventureiros, tudo beleza? Tudo tranquilo? Graças a Deus. Eu vim pegar a Maria aqui, nós vamos agora, vamos saindo. Vamos curtir um pouco a noite em Morada Nova. É muito gostoso. Eu vou fazer uns vídeos nessas nossas viagens e mostrar a Morada Nova pra vocês. Os próximos vídeos pra frente aí vai vir a Morada Nova à noite, como é que ela é? É muito tranquilo, é muito bom. Tem lugar demais pra você se divertir. Muito mesmo. Muito tranquilo, se você for tranquilo. Se não for tranquilo, aí pode fazer nada, né? Não sei, mas sendo tranquilo, graças a Deus. Tudo muito show de bola, tudo na Santa Paz. Beleza. Então vamos saindo aqui. Guanabuiú. Vamos pegar agora aqui a BR-122. Curioso, o GPS fala 122, mas aqui em algum lugar a gente vê CE. Mas logo na frente ela muda, mas tudo bem. BR-122, e lá na frente a gente pega a CE-266, depois a CE-371 e a gente chega em Morada Nova. Beleza? Curte o som! Show! Você que é novo no canal, seja bem-vindo! Você que não é inscrito, se inscreve! Deixa seu like! Compartilha com seus amigos, beleza? Show! Olha lá aquela pedra lá, bonita, né, viu? É uma pedra em cima da outra lá. Parece que foi colocada com a mão, gente. Legal. É, estamos chegando em Morada Nova. Estamos na CE-371. Estamos chegando. Aqui é a terra do vaqueiro. Morada Nova é a terra do vaqueiro. Olha lá em cima, lá, viu? O santuário. Olha o santuário lá. Amanhã nós vamos lá no santuário. Vamos fazer um vídeo também para mostrar para todos os aventureiros. Santuário de Morada Nova. Que legal. Mas aqui agora, jovens, nós vamos chegar aqui, mas nós vamos ali Limoeiro do Norte. Daqui a pouco. Vou passar num cliente ali. Ver umas coisas com ele lá e nós vamos a Limoeiro do Norte. Nós temos que ir no Hospital Geral Vale do Jaguaribe. Med. Beleza, show! Jasque Aventuras, família sobre rodas.